pessoal, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje vai ser a colocação da nossa lareira, que pensa na dificuldade que nós estávamos a colocar. E aí o primo do Cassiano tá aqui hoje, então ele vai ajudar a gente a colocar essa lareira. E tá lá, vou mostrar o serviço dos homens ali pra vocês. Então, vamos? Bora lá? Ó, gente, e pra colocar a lareira, pra não deixar ela direto no chão, ó, o que o Reginaldo fez aqui. Aqui ele vai preencher com pedra, pra não ficar um concreto muito grosso ali. E ó lá, que bonitinho! É a base da nossa lareira, ó. A base pequena. É, amanhã a gente vai tentar instalar, vamos ver se a gente consegue, né? Fico feliz de ver um jovem maluco interessado como você. Na cidade, eu tive que abandonar. Do que você está falando? É como o senhor disse. Tá bom? Se o senhor superou, eu também posso, não é? Eu te quero. Então, isso quer dizer que eu sei. Ó lá, gente, a tinta tá úmida, mas ó, já cobriu uma boa parte. Na verdade, essa conta pra mim tá bom, não precisa mais que isso. Ó, como ficou bonito. E o negocinho de pôr a lareira? Que bonitinho que ficou. Amanhã nós vamos tentar instalar ela. Vamos ver, né, se dão conta. Mas ficou show. Paredinha, ó. Mais de longe. Aos pouquinhos vão fazendo. E aquelas luzes estão ali, mas elas vão sair dali. Olha lá, estamos só ensaiando aqui pra ver como é que fica. Olha que bonitinho o jeito que ficou. Aí amanhã os homens vão instalar. Ficou uma graça, ó. Bem certinho. Bem bonitinho. Acontece destinada para uma unidade de operação policial. Faixas refletivas no carro inteiro. Exatamente, Cachorro. Olha lá, colocando a lareira. E junto a gente tá colocando também um silicone, ó. Passando silicone nas bordas lá pra não dar vazão da fumaça. Mais um. Estamos passando silicone para garantir que não volte. Vai vazar lá. É. Esqueceu? Misericórdia. Que quebrou o bico. Vira mais. Vira mais. Vamos para mais uma chaminé. Gente, ontem a gente pintou a parede, olha aqui. Aí veio uma mariposinha e bateu bem ali
Daqui na milhões parede. de anos, Daqui milhões de anos, vamos falar assim, tinha um fóssil um fóssil lá numa naquela. casa. Falei que devia ter vindo várias, né? Assim, fazer um azulejo só de mariposa ali, manga. Ficou torto. Aí não vai encaixar mais que isso. Não. Só limpe ali, ó. Essa borda que vai aparecer Foi tipo, branca compra o ali. silicone preto e passa aqui assim. Faz uma solda. Também. Não vai alcançar. Agora nós temos que achar o centro ali e furar ele para poder passar o outro para cima. É, por daí. Ele tá um pouquinho torto isso aqui. Tem que jogar mais pra cá, pra esquerda. Oh, É que não dá muita... aí. Aham, né amor? Pode ir longe lá. Agora. É, agora tá. Ai, acho que eu derrubo aqui. Ligou? Deu. Não, ainda tá. Tá torto? Tá pro meu lado? É, É que não é fácil, né? Você controlar... Mas tá torto. Bem torto. então, acho que é o de baixo também, né? Ou não, o de Não, baixo. é de cima. Só o de cima. Aham. Pra cá, pra esquerda. Sim. Dá uma quebradinha. Aí. Tá um pouquinho coisa torta ainda, mas quase dele. Aí? Aí. Vê? Mas não adianta vocês fazer muito assim, ainda vai encaixar o resto. Tem que encaixar o resto pra daí acertar. Mas endireita ele. Agora é só achar o centro dele. Né? Será que se bater em cima ele não vai? Se bater em cima não desce mais? Eu acho que não. Acho que ele tá bem. Acho que ele tem um limite, né, mano? Tá bem no encaixe. Ele é pouca coisa de encaixe. Aham. E agora tem que subir lá no telhado e furar, não é? Pegar a furadeira. Pega lá. Tá lá, ó. Fazendo o buraco no telhado pra passar o chaminé da lareira. Tá dando certo aí, companheiro? Eu vou precisar de uma turquesa. Tá cortando com a turquesa. Do lado da carretinha lá eu vi ela. Tá no saco aí. Só precisa de uma turquesa, gente. Já tá aqui a bicha. Agora a maquita não pega só o fogão. Ah, Aí eu vou modelando o furo com a turquesa. dá uma filmada ali em cima também. Se apagar a tela não tem problema, tá filmando igual. Mas já não tá filmando? Tá filmando, gente. Já tá filmando? Corta, aham. Opa. Dá pra jogar depois se ela tiver. Olha lá, gente, já tem um buraco lá, ó. Deixa eu desligar essa luz pra gente ver melhor. Olha lá. Passar a chaminé. Lembrando a todo seguidor que a gente não é especialista, a gente tá se metendo a besta. Alguns vão rir e falar assim, nossa, que difícil que fizeram. Mas é assim mesmo. A gente não consegue trazer ele um pouquinho mais pra... Ele tá um pouquinho torto, mais pra dentro, talvez. Agora aqui em cima nós vamos travar ele aqui em cima, esse aqui. Que aqui daqui não muda, né? Aham. Depois nós ajeita embaixo aí. Entendeu? Não, eu chaminei e tá um pouquinho torto. Aí onde tá esse encaixe aí? Tá, aqui também. Aham. Ela tá pra... Aí onde você tá empurrando, ela tá pra dentro. Ela tem que ficar afastada da parede assim. Aí. Olhando daqui de cima, parece que tá certo. Agora tem que ver aí de baixo como é que tá. Aqui em cima tá bom? Vamos ver?
Então esse meio aqui que ele tá um pouquinho torto. Ele tinha que estar aqui, ó. Em cima, como é que ficou? Agora tá reto. Tá reto? Esse acabamento também tá reto. Ele é meio de baixo. Tá. Tá? Aham. Posso parafusar? Pode. Passar um silicone na ponta, né? Colocando. Colocamos silicone ali. E depois agora a gente vai colocar uma manta, aquela manta asfáltica ali, e meter massa em cima. A gente ia tentar pôr o rufo ali, mas a gente não sabe pôr esse negócio e decidimos fazer assim. Aqui conosco não tem rosco. Aí. Ficou bem tortinho. Ele vai ficar batendo aqui e mexer lá embaixo. Vamos só lá embaixo. Lá encaixa, embaixo vai encaixar que é um... Tá bom. Deixa eu olhar de lá. Ela tá pedindo pra fazer isso aqui pra cima. Empurra ela, Lois. Parte de cima. Não, aí vai mexer lá embaixo. Acho que é o negócio de deixar assim mesmo. Deixa assim mesmo. Ela Tá entrou, ótimo. Ela entrou forçada, ela fez o furo dela aqui. É. Passando massa de calha aqui, de silicone aqui, pessoal, sem dó. Pra não entrar água mesmo. Fora isso, a gente vai botar mais aquela manta ainda. Deu azar que da chaminé cair bem no vão, ó, da telha, ó. Só que a gente vai fazer ali a gente vai deixar represado antes. A gente vai botar uma massa para a água subir antes e não chegar até aqui, para não represar aqui, ó. Esse é a tática de hoje. Aí, ó, vamos pôr o chapéu inaugural da. Colocamos silicone para ele não, ó. Espalha por dentro. Ó, gente, ficou pra cima da cumeira ali, ó, pra não correr o risco de voltar fumaça. Pra puxar bem mesmo, ó. Ah, mas que vento leva isso daí, mas nunca. Chapeuzinho do japa. É. Tingiringuiringuiringuim. Chapeuzinho do japa certinho. Aí, agora fazer uma... Agora passar a manta, né? E fazer massa por cima dela. Acho que é melhor, né? Pra não represar ali. É, aí deixa na semana que vem, porque não dá pra colar com a massa mole. É. Aí semana que vem passa a manta de novo por cima e deixa só na manta. É. Né? Então vamos lá. Agora o problema é que eu falei, é fazer essa curva com a manta. Entendeu? Ah, mas acho que ele encolhe, né? É ela brilhando nos olhos, o outro ali brilhando também. Não consigo enxergar nada. Nossa. Entendeu? Assim, ó, pra fazer essa curva. Assim. Opa. Vai ter que cortar, né? Então vai ter que... Então, o que nós vamos fazer? Colocar pedaço por pedaço, É? né? Colocar um pedaço aqui, fazer um corte aqui assim para ela encaixar. Aham. Ou dar uma, É, pedaço por pedaço. né? Ou aqui assim, né? É, que ele vai entrar pra dentro, né? Esse primeiro não precisa ser bonito, que vai massa por cima, Aham. né? Depois a gente faz assim. Eu acho que tem que colar. Acho que tem que... É bom fazer um corte. fazer um cortezinho pra ele abraçar o. Então, Não quer cortar isso aqui, não é mais fácil?
Corta bem. Nossa, primeiro não precisa muito luxo, né? É, faz ele abraçando assim. Sim. Tem que ficar bem chique. Isso. Assim pra lá. Esse cantinho aqui, ó, tá vendo? Apertou aqui, ó. Ela não entra mais nada. Aqui assim também, pertinho, né? Aqui ficou. Vou baixar. Tá bom que o ciclone já vai. Não perde nada. Não. Facinho cortar. Aquele mesmo esquema do de cima ali, pega aqui, aqui. Lá embaixo primeiro, encosta bem lá embaixo. Aqui nem vai muito porque a água não vai nem chegar a escorrer aí, né? Acho. Não, aí não. O problema é só lá em cima. O problema maior é lá em cima. Mas nós já resolve esse problema dele. Lá em cima. Falar pro tio uma hora que se chover, ele entrar lá na casa pra ver como é que ficou. Vou colocar mais um pedaço aqui. Então, não, só pra não perder. Eu já coloco um pedaço agora aqui. Depois, em cima dessa manta aqui, pessoal, a gente vai pôr massa ainda, cimento. Tentar trazer um morrinho até aqui, ó, para não acumular água aqui, para essa água já subir aqui e descer pelas laterais aqui, ó.
que nós vamos ter que só um pedaço aqui, ó. Em cima dessa. Um pedacinho, né? Tem 5 metros aqui, né? Pessoal, falando de vedação, não pode economizar muito não, viu? Porque uma infiltração custa mais caro do que o material. Sim. Né? É. O que tá lá embaixo disso aqui é mais caro do que esse aqui. Mas assim, ó, ela junta bem, ó. Aham. Fica quase liso com. Ali ficou bem em cima, nem precisa, né? Ah, Aqui ficou bem em cima. é, só embaixo que ficou. É. Aí eu resolvi colocar embaixo também que. Agora é massa. Fazer massa, jogar por cima. Semana que vem, que estiver seco, nós colamos o resto. Aham. Né? Tá aí, ó, chaminazinha.